comprou a trave? Boa tarde a todas. Mais uma vez, desculpa aí o atraso. E gostaria de agradecer muito a presença de todos nessa tarde, né? É um momento muito especial para a gente estar recebendo nosso querido Walter Firmo aqui. A gente já, acho que todos têm dimensão da trajetória do Walter, né? Grande artista, que está acompanhado da sua companheira, Lili. Prazer também, Lili, pela presença. Tá? Estamos aqui também com os curadores da exposição, Sérgio Burgo, né? E a Janaína, né? Que vão fazer esse debate também com o Walter, né? E agradecer aqui a presença dos nossos diretores, Marcelo Araújo, João Fernandes, né? Renata Bittencourt, a nossa querida Karina, que é a mais nova do time IMS, e todos os funcionários, né? A produção, a equipe de poços e da montagem, que não mediram esforço para entregar essa belíssima exposição que nós estamos abrindo nesse momento, né? E ficou realmente maravilhosa. Então, muito obrigado a todos. E nós vamos passar a palavra para o Walter. E depois, em seguida, eu acho que o pessoal vai fazer as suas falas, né? E logo depois, nós teremos uma visita guiada pelo próprio Walter. Sim, Sérgio, por favor. Janaína. Então, logo após a fala, nós faremos uma visita com a equipe, com o Walter aí, os curadores, tá? E depois a gente vai abrir um espaço lá na Jabuticabeira para Black Safari, né? Um ponto que vai ser muito gostoso. Muito obrigado a todos. Boa tarde. Desculpe, eu sou da pontualidade. Embora um carioca, mas às vezes a gente falhou. Não, é que você imagina um carioca num sábado, ao meio-dia, uma hora da tarde, sem saber, em Poços de Caldas, o que que vai fazer da vida. E aí, de repente, na praça eu vejo assim, feijoada. Aí, o bom mineiro que me servia lá o garçom, ele disse assim, o senhor bebe alguma coisa? Aí eu disse assim, você tem aquela branquinha mineira, cheirosa, que eu adoro quando estou no Rio de comer uma feijoada e tomar uma entrante. Aí ele disse assim, depende do seu gosto, temos várias. Aí me trouxe, aí disse, provei essa. E aí, depois do repasto maravilhoso, né, o hotel que me acolhe ali do lado, na Praça dos Macacos, e aí eu, a minha, a Lili, a minha mulher, a minha esposa, disse assim, durma um pouquinho porque temos compromissos. E agora 20 minutos para mim é uma tragédia, porque eu sou realmente um carioca inveterado nessa questão da palavra, do horário, mas sempre acontece isso, né? Faz parte dessa questão dos movimentos, dos astros, das estrelas. Muito bem. Que bom que eu estou aqui com vocês, neste referencial em relação ao meu staff fotográfico. Eu me sinto muito contente. E emocionado nesse momento em relação a relatar rapidamente, né,
em relação ao meu estar fotográfico, a minha maneira de complementação no fazer. Irradiado por duas pessoas que eu não vou dizer que amo de paixão, mas eu adoro essas pessoas que estão virando aí, né? Sérgio, que são, de uma certa maneira, valorosos nessa exposição que vocês vão ver aí. Porque assim, né? A gente comete, a gente faz. Mas quem, de repente, talvez direcione o conteúdo da matéria de uma forma mais explícita, em que quem for ver, se solicitar e dizer, puxa, que bacana, que legal. E essas duas pessoas fizeram isso, né? Da calada da noite, da madrugada, não sei. Enquanto eu dormia, eles perfilavam os meus sonhos e o que vocês vão ver exatamente feito por eles, que são tidos como... Estão sempre com mercúrio cromo, um algodão, né? E são bons feitores em relação à causa. Estou contente de tê-los aqui. Certamente, nessa fala, vamos fazer os ouvidos em relação a quem eu sou. Eu queria também, não me chegou a mão, nessa exaltação dessa exposição, quando ontem eu me revi chegando e tudo montado, tudo graciosamente exaltado. Porque o fotógrafo que trabalha em relação a uma causa de sedução, ele é teatral. Ele trabalha nessa exaltação pictórica, onde está a luz que comanda, o background, toda essa sedução, né? Do olhar, do ver. E quando ontem eu entrando e conhecendo mais uma vez a minha exposição, eu quase que chorei. Eu sou uma pessoa que chora facilmente, né? Eu sou aquele que fui criado com vó, né? Eu fui aquele que sempre tive nas mulheres um procedimento em me proteger, a partir da mãe, da avó. Eu sempre tive um danoninho na minha vida. Filho único. Todo esse tipo, né, de que a vida vale a pena ser vivida. Nenhuma agressão. Só sedução e encantamento. Eu sou essa pessoa que estou falando aqui de viva voz para vocês, sem me fazer rogar. A vida, para mim, tem que ser bela. E se eu vou mostrar o meu trabalho, tem que ser nesse viés. E aqui estou, né? Sérgio, tido como... Como é que são? Vocês são reconhecidos como? Curadores. Mas curadores de quê? De dores? Não. São de alegria e de encantamento. Ela me olha assim, de uma maneira tão sedutora. De repente, nesse estado, falar que eu gosto desse tipo de coisa quando sou promovido. Olha ali. Poderia ser uma musa minha. Eu nunca fotografei porque ela não deixa. As mulheres, geralmente, quando são bonitas, elas se encantam nelas mesmas. Aqui está. Daqui a pouco vocês vão conhecer quem é. E o Sérgio, um homem de quase 2 metros. Eu trabalho nesses totens, nesses guindastes. Mas eu queria louvar, eu tinha até pedido a produção, mas não me chegou a tempo, não sei se foi pelo meu atraso, eu queria um aplauso de vocês, as pessoas que
fizeram e construíram todo esse encantamento que está aí, entendeu? Porque não é brincadeira. Eu já vi essa exposição tantas vezes, algumas vezes. Onde elas estão? São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Belo Horizonte, Salvador e aqui. Toda vez eu me emociono. Mas por que isso? Porque quem trabalha ali de uma forma fecunda e a cada centímetro, milímetro, estão colocando aqueles totens construídos por mim e faz esse devaneio de um derruste que a gente se apaixa e a gente se acha, né? Poxa, que coisa boa, que bom estar aqui nesse momento. E é assim que eu queria uma salva de palmas a essa pessoa. Tem os meus diretores também, né, que constroem essa majestica empedrada, né, que se chama exatamente o Walter Moreira Salles, a fundação, que retém na fotografia, essencialmente na fotografia, uma coisa que faltava no Brasil, uma coisa que de construção, de respeito, né? uma questão assim de reverenciar essas pessoas que se escondem atrás das máquinas e reconstrói uma história que vai ficar ad eterno. Eu vou esquecer exatamente o nome do dizer, mas eu queria, nesse plural, sem... Eu tenho o João, tenho o Marcelo, e vai me faltar palavras de outros diretores, e Renata, eu vou fotografar a Renata, ela é de São Paulo, mas ela vai de vez em quando ao Rio, e eu já disse, Renata, vou fotografar você. Eu sou assim, eu fiz assim. Não, eu estou me expondo, eu estou me rasgando, eu estou fazendo um araquiri de mim aqui para vocês, cara. É assim que eu sou, da forma, quando vou falar em público. Não tem outra maneira clássica de me expor, através de uma alegoria, talvez, né? Afrancesada, não sei fazer isso. Eu sei ser ali, mais ou menos, uma maneira do Irajá, onde eu nasci, no Rio de Janeiro, suburbano, né? Nariz chato, boca para beijar e um pichain. E é isso que vocês vão ver na minha história fotográfica em relação à exaltação da negritude. Então, eu acho que numa rápida alusão de palavras, 5 minutos, só verdade no máximo, era assim que eu queria me expor verbalmente. Obrigado. Bem, boa tarde a todas, todos. É grande prazer estar aqui em Poços. E talvez eu queria rapidamente falar um pouco desse processo da exposição, que está muito associado a algo muito relevante para o Instituto, que foi a possibilidade, a possibilidade de ter, sob a salvaguarda do INS, a obra de Walter Firmo, né? O arquivo, seu trabalho de vida inteira, né? Mais de 140 mil imagens produzidas ao longo da vida toda, esse escopo, esse período todo representado na exposição, desde as primeiras imagens, ou talvez mesmo a primeira imagem, a imagem de Santos, uma das primeiras imagens do filme, até a sua produção, que continua. Quer dizer, há uma imagem de celular que se encontra junto a um belo depoimento do filme na exposição em vídeo,
sobre sua relação com a cor, sobre sua relação com o ensino, né, com toda uma geração que vivenciou e teve oportunidade, na verdade, nos últimos quase que 30 anos, né, de entrar no campo da imagem, da fotografia, guiados, né, por Walter Filho. Então, é uma trajetória que vai da juventude, que percebeu na fotografia uma possibilidade enorme de expressão, que entrou no campo profissional da fotografia pelo viés do jornalismo, né, que é um viés, naquele período, no final dos anos 50, possível como campo de atividade profissional, mas que desde o início tinha clareza absoluta da necessidade de um questionamento, né, dos cânones da fotografia documental, do fotojornalismo, né, e autoral. E autoral. E, nesse sentido, introduziu nesse campo mais complexo, na verdade, né, mudanças radicais de linguagem, né, que hoje estão claramente perceptíveis e que foram construídas ao longo da sua carreira, uma carreira que teve momentos fundamentais, como sua exposição em 1983 no Museu de Arte Moderna no Rio, né, de 25 anos de carreira. Boa, né? Né? Quer dizer, um trajeto absolutamente maduro. E eu vou, em 2 minutos, dizer o seguinte: do ponto de vista desse trabalho coletivo, né, do Instituto, da equipe de fotografia do Instituto, de Alessandra Coutinho, assistência de curadoria, mas pesquisadora do acervo do filme desde o início, né, e que vem acompanhando esse projeto e também o processamento do acervo, né, de outros colegas como Andréa Vanderlei e Alexandre Delarue, que são responsáveis por uma grande dimensão da pesquisa feita em torno do acervo também. Mas o que a mim, enfim, trabalhando um pouco como coordenador dessa área no Instituto e também dando partida no processo de pensamento da exposição, que depois se estruturou, né, com a vinda de Janaína, né, para que a gente pensasse a curadoria conjuntamente. E nesse sentido, o que foi algo muito importante, do meu ponto de vista pessoal, na verdade, foi ter conhecido, além de horas e horas de conversas que tivemos, principalmente durante a pandemia, online, né, confirmo, né, que nos permitiram, inclusive, mergulhar de uma maneira mais intensa nesse universo muito amplo de imagens. Para mim, pessoalmente, algo que foi fundamental foi ter lido o texto do Firmo no seu livro, né, Walter Firmo, Antologia Fotográfica, de 1989. Editado por Milton Guran, que, na verdade, representa uma prática do Firmo desde sempre, que é escrita, que é, de fato, que acompanhou no fotojornalismo, né, e que o acompanha em todas as suas publicações, né, inclusive no catálogo dessa exposição, né, seus textos pessoais, sua reflexão, e, na verdade, o seu direcionamento para todos aqueles que também, através da sua escrita, possam compreendê-lo em suas múltiplas dimensões, né. E esse texto de 89, do meu ponto de vista pessoal, apesar de ter conhecido o filme desde 1985 na FUNARTE. Quando trabalhamos juntos. E eu era um jovenzinho, né, ainda, né, 40 anos atrás. Quase pernó. Vejam onde eu estava e a que distância eu estava de tantas questões relevantes. Né? Mas, não, sem dúvida. E mesmo com esse conhecimento, né, do filme, trabalhando juntos há 27 anos, né, na FUNARTE, até 91, mais ou menos, juntos e distantes, porque eu estava numa área muito específica da conservação, né? Mas, pouco para mencionar que, de fato, né, quer dizer, pela escrita, né, além, né, de poder vivenciar, né, e conversar com você, mas muito também esse legado, né, o legado dos seus trabalhos ao longo de todas essas décadas, né, da sua produção estruturada, o seu pensamento, enfim, e também essa sua leitura, essa escrita em terceira pessoa sobre você mesmo, né, nesse texto, que é fundamental, né, que cria um caminho, né, para a compreensão do seu trabalho. Né. Enfim, então, era isso que eu queria um pouco pontuar, né, para dizer que talvez uma das questões que eu acho que está presente na exposição é exatamente essa compreensão de que
firme se aproxima da fotografia, com uma clara consciência que ele está construindo, né, imagens, representações no meio da fotografia, que é um meio muito complexo, né, muito difícil de ser trabalhado. Mas o Firmo nunca deixou de compreender que ele tinha diante dele, na verdade, um campo, né, uma tela de representação. E com isso introduziu, na verdade, questões que hoje fazem parte da fotografia contemporânea. E nos anos 60 ele já trabalhava claramente com a noção da encenação, da direção, da construção de sentido, né, de uma relação direta, né, com os seus personagens, né, e em nenhum momento negando a profundidade, né, a densidade e, diria, a veracidade dessas relações, mas construindo no campo pictórico imagens extremamente poderosas, né, imagens que, na verdade, né, com isso adquiriram iconicidade, ganharam, na verdade, né, um pouco o campo do imaginário, né, e com isso construíram, na verdade, uma leitura sobre uma dimensão da sociedade brasileira absolutamente necessária, né, que é a compreensão exatamente da diversidade, a compreensão, na verdade, né, do ponto de vista de todas as pessoas desse país, né, construído, quer dizer, um legado de altivez, né, de representação da população negra fundamental, né, e que continua sendo hoje absolutamente necessário, né, no enfrentamento das questões, né, de nosso país. Um olhar quase operístico. Quase operístico. Operístico. Em relação à decantação da vida, que é uma canção. Da vida, que é uma canção. E a ópera se faz fatal, reluzente, forte nessa seara de mostrar que às vezes as coisas não são tão fáceis assim, mas que tem uma elevação, que tem uma causa febril, né? Eu sei que a ópera para nós é uma coisa assim, talvez indevida, né? Ela não é tão popular. Para nós não será, mas para quem de repente abre o seu recôndito de uma caixinha de Pandora, onde você pode de repente aceitar um leve atribuição do meu fazer, é operístico, eu tenho certeza disso, em relação à nossa sociedade. E aí eu aproveito e passo para a Janaína. Acho que... Palmas, por favor. Boa tarde. Vamos lá, gente. Boa tarde. Vamos aquecer essa sala, que já está quente, né, Walter? É isso. Depois da sua fala, essa sala já está bem quente. Alguém que já foi para algum país, tipo Benin, Nigéria... Não, Burkina Faso, onde tem a figura do griot? Não. O griot é incrível. Você está andando, eu tinha um amigo que era cineasta, em Burkina, importante, e aí cada vez que a gente saía, aparecia um griot e ele vem atrás dessa pessoa importante, né? E ele vai falando todos os feitos dessa pessoa, todos. Então, meu amigo era cineasta, Idrissa Dragô, fez vários filmes, e ele dizia, Idrissa Dragô, grande cineasta de Burkina Faso, que fez tal filme, tal filme, tal filme, enaltecendo as crianças, enaltecendo as mulheres, enaltecendo a cultura burkinabé, que nasceu em tal etnia. E ele só parava quando você dava uma moedinha para ele. O griot exige algo em troca. Você não é, o griot não entrega a história de alguém. Né? Assim, ele exige algo em troca. É uma moedinha só. Né? Mas a gente tem que pensar qual que é o significado dessa moeda. O Walter é um griot também. Né? É, assim como é essa pessoa que fica apontando pra gente quem, pra onde a gente tem que olhar. Né? Quem que a gente tem que lembrar. Quais são os feitos, né,
memoráveis da história do Brasil através dos retratos das pessoas que ele vai colocando à nossa frente. Então, o Walter é aquela pessoa que está ali dizendo para a gente, Clementina de Jesus, nossa grande musa, nossa grande encantadora, nossa grande cantora. Antônio Bispo do Rosário, o maior de todos nós, o maior artista que a gente já teve, esse homem que produziu, né, as maiores obras de arte do Brasil dentro de uma sala, de um pequeno quarto, num lugar, né, que na época a gente ainda chamava de hospício, mas que construiu a obra mais bonita que a gente tem. Está indo bem, eu estou gostando. Tudo é teatral. Tudo é teatral. Então a gente se encontrou aqui, né, porque eu também sou essa pessoa, né, da performance. E o Walter vai lembrando isso pra gente. Muitas imagens que a gente tem na nossa cabeça, a gente estava conversando isso hoje de manhã, né? Muitas imagens que a gente tem na nossa cabeça, do que seja a história do Brasil, foi o Walter que fez. Acho que não tem algo mais poderoso do que isso. Então, se eu pedir para vocês fecharem os olhos e pensarem na Madame Satã, que imagem vem na cabeça de vocês? Possivelmente uma imagem que o Walter fez. Você falar, Antônio Bispo do Rosário, que imagem vem na cabeça de vocês? É uma imagem que o Walter fez. Se eu falar, Pixinguinha, que imagem vem na cabeça de vocês? É uma fotografia do Walter. Se eu falar, Bob Marley com a camisa do Santos, jogando bola com Chico Buarque. Exato. Vocês têm essa imagem na cabeça? Possivelmente uma fotografia do Walter. Então, ele habita o nosso imaginário sobre algumas das pessoas mais importantes, né, da história desse país. E muitas vezes a gente nem sabe nomear, a gente não sabe o que foi ele. Então, essa exposição significa a possibilidade de a gente reencontrar essas imagens que estão lá no nosso imaginário, né, e encontrar com o autor dessas imagens. Que pode aqui, aos seus 87 anos, conversar com a gente e falar, né, qual o sentido da construção de um acervo tão poderoso quanto esse que ele construiu. Alegria de viver. Acho que tem mais do que isso também. Mas eu acho que a alegria, eu acho que é uma das coisas que me toca mais no seu trabalho, sabe, Walter? Não é à toa que tem aquela parede amarela de um lado e essa parede laranja do outro, pulsando. Elas pulsam, né, essa alegria, e eu acho que é isso que você é, sua moedinha, entendeu? A moedinha que a gente tem, né, que entregar para você a cada vez. Ah, é essa alegria, desse afeto, desse amor. O que, dessa que a gente veio fazer aqui durante alguns anos? Todos nós. O que, que viemos fazer aqui? Vocês pensam, às vezes, sobre isso? O que, que viemos fazer aqui? Vocês pensam, às vezes, sobre isso? Eu penso, da dignidade aos meus dias, que eu vou ter que sobreviver de uma forma encantada. Porque é dura, a vida é dura para todos nós, em qualquer nível de sociedade. E de que maneira a gente pode, não é se enganar, mas se elucubrar que viver vale a pena. É trabalhar na fantasia. E trabalhando na fantasia, a gente se redescobre como é bom viver. E essa exposição é exatamente isso. Pessoas simples, né, que têm na sua decantação de todos os dias de se sobreviver dentro daquele apanágio de estar, daquelas coisas mais simples. E eu, como de repente diretor de cena, vejo isso de uma forma flamante. E foi assim que... A execução desse meu trabalho foi feita em relação como se eu fosse um diretor de cena, um diretor de cinema, né? É, que de repente digo assim, agora, né, Akira, Kurosawa,
que se deslumbrava lá em redesenhar o que ele ia fazer amanhã, às 9 da manhã, toda a equipe concentrada, eu quero uma árvore aqui, eu quero ali, eu quero uma nuvem, e recomeçava cada dia esses encantamentos que era dele, mas num reverencial geral em que a vida é bela para todos. Uma vírgula. Eu não tenho muito mais o que falar, Walter. É agradecer mesmo. Eu sou sua griota. Moramos na mesma cidade, ela não me dá chance de revê-la nunca. Ah, é verdade. Sabe como é que eu revi essa moça? Me dá aqui. Eu vou contar uma particularidade do Estado. E dessa consagração, que às vezes o simples, né, é totalmente desnorteado. Eu estou no meu carrinho, num domingo, num posto de gasolina, deixei de lavar à tarde ali, era meio-dia de um domingo, e aí eu vejo uma pessoa, eu estou ali aguardando a minha vez. Estava lá aquele lava-jato. E aí eu vejo uma pessoa assim, do lado esquerdo. O Rio de Janeiro, como todas as cidades do Brasil hoje, né? As cidades são perigosas. Não sei daqui de vocês, acho que não, ainda essa doença não chegou aqui. Mas as grandes metrópoles estão adoentadas. A gente não tem sossego. Né, a questão da violência permite todos os momentos, em qualquer lugar. Eu estou lá assim, e vejo uma pessoa chegar com duas bolsas nas mãos, era meio-dia, e eu digo, mas quem é essa pessoa? Pelo desenho lógico, era uma mulher. E eu estava com a coisa ali, com a... Eu digo, aí bateu assim, aí eu digo, baixei o vidro. Oi, você não é o Walter Firmo? Eu olhei assim, não reconheci, porque fazia muito tempo que eu não via essa pessoa. Eu fui sua aluna 10 anos passado. Eu sou fulana de tal. Eu também não reconheci. Eu digo, meu Deus do céu, eu acho que de repente é um novo modelo de que eu vou ser atacado agora. Não era. Era uma dona de casa que tinha feito a sua feira e que ia com o seu marido, certamente o seu filhinho, suprimir horas mais tarde de um almoço, quem sabe, né? Com certeza era isso. Mas eu estava tão assustado que, de repente, eu digo, Eu fiz que conhecia, sim, eu tenho uma exposição, eu estou lá no Walter Moreira Salles, e olha só, estou volto com o Sérgio, e ela se afastou, eu fiquei imediatamente, quase que choro, que eu digo, como, Walter, você faz uma coisa dessa? Se a pessoa veio a você, veio falar contigo de uma forma tão consentida, tão magistralmente humana, como é que você faz um negócio desse? E eu já tinha feito, não dava para chamá-la de novo. Passaram-se alguns meses. E um dia, o Sérgio disse, Walter, tem uma reunião aqui, gostaria que você conhecesse uma pessoa que vai trabalhar no nosso projeto, né? Conjuntamente, estamos todos juntos. E aí, no dia, na hora que eu chego lá, quem era que estava? Janaína. E eu fico quase que... Aí foi ela que fez sua janela para mim. E foi assim, sabe, que eu reconheci, depois de 10 anos, essa pessoa maravilhosa, sensibilíssima, né? É além do mais bonita... que afagueia, né?
o seu pente fino, essa declaração de amor minha pelo povo brasileiro. Ela, conjuntamente com o Sérgio. Ao contrário de você, eu te amo de paixão. Perguntas? Então, agora, olha as perguntas. Ele já fotografou. Faltam uns 8 minutinhos para terminar essa sessão, talvez um pouco mais. Então, a gente pode fazer perguntas? Alguém tem alguma pergunta? Alguém quer falar sobre a exposição? Sim, Fernanda. Professor, boa tarde. O senhor tem uma fotografia preferida ou alguns? Boa tarde, professor. O senhor tem alguma fotografia preferida ou um conjunto de fotografias que são preferidas? Não, não tenho. Eu sempre, às vezes, as pessoas me perguntam qual foi sua melhor fotografia ou qual será a sua... A minha melhor fotografia vai ser a que eu vou fazer amanhã, né? Porque muitos ou todos acham que foi a do Pixinguinha. Não é. A do Pixinguinha é uma... alusão. A do Pixinguinha é uma imagem que todos temos em comum, que é uma permanência de vivência, que tudo deu certo nessa vida. Algumas vezes eu pergunto, por que que vocês gostam dessa fotografia? E normalmente as mulheres, com um pouquinho mais de idade, elas dizem, ah, é porque aí reside a felicidade. Sempre as mulheres, né? Tão generosas, tão sublimadas, né? na questão da ternura. E elas acham que é porque ele tem a felicidade. A foto do Pixinguinha é uma foto que traduz isso, mas não é a minha melhor foto. Não existe a melhor foto, existem os bons momentos. E tudo isso que vocês vão ver daqui a pouco, e eu vou tentar levar vocês a minha espiritualidade criativa, por que que foi feito, de como, quando, o que eu deduzi, né, daqui a pouco. Então, te respondendo isso em relação à tua pergunta. Outros, por favor. Eu sei, olha, Walter com W, eu, quando aluno, eu ficava lá atrás, na sala de aula. E eu jurava, né, que eu não gostaria que o professor... Alguém tem alguma dúvida? Alguém tem algo a falar? Eu me escondi ali. Como você me descobriu, aquele aluno do professor, da escola do professor Raimundo? Então, por favor, para que a gente forje uma identificação louvável entre nós agora, nesse momento, façam perguntas. Quero ver o próximo corajoso. Que legal. Boa tarde, Walter. Boa tarde. A gente esteve conversando ontem, né? E teve um momento que você falou uma frase que eu anotei aqui, e eu queria que você comentasse um pouquinho mais sobre ela, que você fala que é possível ser feliz no fotojornalismo. E eu queria que você comentasse um pouquinho sobre como que você fez para ser feliz no fotojornalismo. Pois é, como ser feliz no fotojornalismo, porque eu fui um transgressor. Com 15 anos, alguma coisa eu queria, e não tinha ainda o que na minha cabeça o que que eu ia fazer, né? A minha mãe queria que eu fosse engenheiro, médico, advogado, essas consagradas atividades, né, que a classe média se impõe. E a minha mãe não era diferente nisso.
mas eu queria fotografia, eu tinha descoberto essa questão da imagem na minha vida, que me seduzia e traduzia todo o meu anseio assim, nessa religiosidade chamada humanidade. Eu queria descobrir essas pessoas. Né? E hoje, se eu tivesse 22 anos, eu seria certamente um cara inserido no nível freudiano. Eu gosto de olhar o rosto, a cara, olhar os olhos, ver como fala, ver como se movimenta. Eu sou um bruxo. Eu quero, dentro de um consentimento meu, tentar saber quem é aquela pessoa. Ninguém me ensinou isso. Mas eu pratico isso para mim. E é assim que qualquer pessoa que venha falar comigo, parece que eu ligo um processo, eu digo, tá, problema. É, não, isso, que bom, glorioso, vive muito bem. Ah, eu quero ser amigo desse cara. Eu tenho poucos amigos com muita configuração, mas os meus escolhidos são difíceis de falharem comigo. Nós temos boas companhias, muito boas. Amigos são pouquíssimos, muito poucos. Então, em relação à questão que você se impõe do fotojornalismo, eu fui tentar traduzir a verdade de outra forma, porque as verdades são... Não existe uma verdade. Elas são várias. Trabalho no plural, são várias verdades, não é não? Vocês imaginam que um advogado que estuda para dentro de um viés de salvar uma pessoa que assassinou a outra, que praticou um delito e tem, por conseguinte, que pagar. Mas o hábil advogado que estudou para, dentro daquela fratura e da lei que prioriza, de repente, algumas verdades, ele absorve aquele matador. Então, e eu queria, dentro da minha decantação em relação ao fotojornalismo, de dizer que existe o sonho. O fotojornalismo, que até hoje se apregou, e muita gente acha, que é tragédia. Ela está dentro de uma movimentação onde vai haver sempre uma tragédia. É o avião em chamas, o outro que corre com um obtuso metal para perfurar o oponente, é o outro que... Enfim, não é não? E eu queria trabalhar com os pichinguinhas, as crementinas, o povo. E aí entrou uma razão política, né? Traduzida na minha negritude, em relação que nós, além de operários que construímos esta nação chamada Brasil, nós amamos, nós temos famílias. Nós também suprimamos o bom direito de viver e somos amáveis, não somos da negligência. Respondeu. Obrigado. Não, eu queria só falar uma coisa a partir disso, né? Porque esse acervo que você construiu. Desculpa, preciso de água. Mas esse acervo que você construiu, eu fiquei pensando muito ultimamente, pensando nos outros acervos que a gente tem no Brasil de pessoas negras, possivelmente no número de itens, eu não sei, gostaria de perguntar para o Sérgio, para outras pessoas que talvez estudem acervos negros. Eu acho que pelo número de itens, o seu talvez seja o acervo pessoal, o maior acervo pessoal de uma pessoa negra institucionalizado no Brasil hoje. Né? E que voltado diretamente para a construção da memória, né, de outras pessoas negras no Brasil, sejam pessoas conhecidas, sejam pessoas anônimas, seja esse menininho que está atrás da gente. Então, acho que isso é uma coisa que tem que ficar marcada também aqui, né, nessa conversa.
você construiu algo que é absurdo, imenso, é grandioso e é uma memória mesmo, né, visual para todas as pessoas. Tem uma coisa que você disse num dos vídeos que está aqui, que você constrói esse acervo pessoal para tudo e para nada, para tudo e para nada. Né? E, na verdade, assim, eu fiquei pensando muito nisso, nesse para tudo e para nada, na constituição de acervos pessoais de pessoas negras no Brasil hoje. E eu fiquei muito emocionada de lembrar que talvez você tenha construído um dos maiores acervos que a gente tem, um dos maiores acervos pessoais que a gente tem, de imagens, com certeza, possivelmente, um dos maiores, voltados para a questão, né? Não necessariamente da cultura também, mas da nossa existência, né? Da nossa própria existência. Isso é muito bonito. Por tudo e por nada, é a bola que gira, chamada Terra. Para que isso a cada 24 horas? Para nada. E para tudo. Quem somos nós? Né? O que viemos fazer aqui? Com qual singularidade a gente tem num projeto de vida? Algo que vai se eternizar? Talvez um clique fotográfico, num momento íntimo, possa resguardar um pouco essa titularidade em relação a essa façanha da perpetuação. Eu vejo agora esse menino, que sou eu, traduzindo, um vendedor de sonhos. Quando eu vi esse menino na praia lá de Salvador, Piatã, era um domingo cedo, e eu gosto daquela praia lá, daquele lugar, e eu digo, sou eu. Na hora, eu digo, sou um vendedor de sonhos. Ali, adocicados, algodões, num trajeto de céu azul, não, ali, ó, incorporado nesse altivo menino. E foi muito interessante, porque eu cheguei, pedi para ele, assim, me dê 8 algodões. Ele olhou para mim e disse, mas o senhor está sozinho? Eu digo, estou, é que eu queria comprá-lo, para que ele não dissesse não, que eu queria fotografá-lo, eu queria seduzi-lo, né? E de repente me colocar aos seus pés e construí-lo na minha majestade. Né? Porque quando você, no ato fotográfico, você coloca a máquina fotográfica ao redor do chão, a criatura se eleva e se torna um Deus. Tá bom. É isso, filha. Não quero que a palavra está com ela, mas olha. Uns 40 minutos que eu nunca me senti tão à vontade diante de uma plateia. Falando sobre mim, falando sobre a exposição, falando sobre nós, né? Que viemos para viver aqui há algum tempo. Temos mais uma pergunta. Boa tarde, Walter. Que bom. Eu queria te fazer uma pergunta. Em algum momento da sua carreira, né, depois de feita uma imagem, uma foto, você passou por algum dilema no sentido de divulgar ou não aquela imagem? E por qual motivo? Divulgar a minha imagem? Não, de uma foto feita, uma imagem feita. Você passou por algum dilema sobre será que eu divulgo? Não, eu nunca trabalhei nessa questão de... E uma das coisas, assim, que não são doces para mim, é guardar um praticável que você tenha feito por uma alusão ou ilusão qualquer a esse resguardo. Não. Tudo que eu faço, eu quero mostrar. Eu sou obtuso nisso. Eu quero clarificar que, olha, que isso aqui é a minha cabeça, é o que eu sinto, é o que eu sou. Não, sou pela liberdade. De todo tipo de expressão.
A gente tem espaço para uma última pergunta. Tem uma pergunta. Meu lado ator agora. A gente já de um tempo que os jornais, as redações de jornais eram verdadeiros. Onde o clero, os editores, os editores, os malteiros. E você conseguiu entrar nessa catedral, que era o Jornal do Brasil. Que, qual a fotografia que você fez? Que quando você entrou na redação, a turma te olhou e falou, esse é o cara. No dia que eu ganhei o meu prêmio ESSO, em 1963, escrevendo um texto sobre a Amazônia, 100 dias na Amazônia de ninguém, foi um prêmio que não foi de fotografia, foi de texto, né, sobre as orações de Diniz, Roberto Diniz, que confiou na minha profissionalidade, me mandou ficar 3 meses lá na Amazônia, fazendo o Rio Solimões com o Rio Amazonas até sua foz, depois os outros rios como negros, seus afluentes, trabalhando as humanidades amazônicas, né? Nos seus rios. Enfim. E no dia. Não foi uma foto específica? Hein? Não foi uma foto específica que você. Não, não existe essa coisa da foto única, não tem. Tem. Não, do Pixinguinha, mas eu não. Eu quero. Foto jornalismo. Foi publicado uma foto sua. Você entrou na redação e a turma falou: esse cara é bom de serviço. Você sabe que quando você publica a matéria, aquele dia vai ser o seu dia. Qual o seu nome? Vanderlei. Vanderlei, foram tantas vitórias. A forma para uma foto. Eu, um homem de 23 anos, já era conhecido no Brasil todo. Aliás, segundo o Sérgio, é 25, né, Sérgio? O Sérgio tem uma tese de que um homem, ele se compraz aos 25 anos de idade, ou ele é ou não é. Ele tem uma estrutura de vida, um projeto. O Zagallo começou com os 40. Olha, eu nunca fui uma pessoa de me achar. Eu sempre fiz. E fazendo, a gente se acha. Está entendendo? Então, quando você me fez uma pergunta difícil, eu tentei responder. Eu não tenho uma foto vencedora, eu não tenho uma coisa... Esse é o Walter Firmo. Porque várias pessoas achavam isso aqui deve ser do Walter Firmo. Porque ele, quando ia fotografar no jornal Última Hora, que foi o primeiro jornal que ele trabalhou, o cara mandava fotografar um buraco lá na rua tal. Ninguém queria fotografar um buraco, porque os mais velhos achavam que isso era uma coisa que tinha que mandar os novos. E lá ia eu fotografar um buraco. E você sabe o que, que eu fazia para fotografar um buraco mais atraente? Eu chegava lá, olhava o que estava em torno, tinha umas árvores, eu pegava os galhos, as flores, e jogava assim, do lado do buraco e fotografava. E aí, eu era glorificado na redação. Que foto é essa? Foto do buraco na rua tal. Mais uma pergunta, então, uma última pergunta. Mais uma pergunta. Volta. A minha pergunta é simples. O senhor está me escutando? Agora sim, mais perto. Ok. A minha pergunta é simplória. São 3 perguntinhas. Essa é a primeira. A fotografia é a extensão dos olhos? Aí eu faria a segunda, porque calma. Eu vou até a terceira. Se ela é a extensão dos olhos? É sim, porque todos nós, sejamos fotógrafos ou não,
nós fotografamos a cada piscar de olhos. A cada piscada a gente está fotografando. Né? A fotografia entrou nesse fio condutor quando ela foi descoberta para ficar. Você imagina hoje o mundo sem a fotografia? Impossível. Entendeu? Então, todos nós somos certamente fotógrafos. Ainda mais agora com o telefone. Né? Agora, tem um buraquinho nesse fazer fotográfico que é a sedução. Olhar de uma forma fotográfica, todos nós realizamos isso. Agora, ser fotógrafo em relação a uma causa, uma identificação, a uma poesia, isso é uma outra coisa. Certo. Agora, segunda pergunta, por favor. Eu a farei pessoalmente com o senhor, porque eu tenho muita curiosidade. E muito prazer se o senhor poder ter feito isso comigo. Obrigado. Eu gostaria de ficar agora curioso de saber qual é. Se a fotografia, a extensão dos olhos, os senhores. Você. Você, o Valtinho, vamos dizer. Isso. Então, Valtinho. Valtinho, quando você fotografa, tira suas fotografias, você já sentiu as suas fotografias falarem? Já. É, tem várias, eu vou te falar. Você isso. Vai ver daqui a pouco e eu quero descrevê-las com você do meu lado. Ótimo. Pixinguinha é uma delas. Exato. E valeu. E a terceira é simplesmente essa: se elas falam com você, você fala com elas. É inerente isso, com certeza. Obrigado, exato. Viu? Tem alguma pergunta? Então, fazemos mais. Estão ficando corajosas, hein? Acho que fazemos mais. A gente faz mais uma pergunta e depois vamos fazer um pequeno intervalo, porque o filme vai estar conosco na visita guiada, que está programada para 5h30. Né? Tá bem? Podemos fazer assim. É coisa então. Rápida. Estamos Walter. Quase com uma hora de fala. Walter, você disse que a fotografia te seduziu. Qual foi esse momento na sua vida, lá atrás, na sua adolescência? Como foi que ela te seduziu? Qual foi o seu primeiro contato com a fotografia? Através de um beijo com uma namorada de 15 anos, eu também tinha a mesma idade, e aquela coisa de céu da boca. Ela morava numa casa que tinha um portão, e um apartamento que eu morava ficava uns 200 metros da casa dela. E eu me lembro que depois, né, eu andando esses 200 metros de volta, olhei para o céu, uma coisa toda estrelada, que tremulava, e eu via imagens. E eu, assim, me achava muito feliz. E eu achava que, de repente, eu queria trabalhar com imagens. É alguma coisa por aí, assim. Obrigada. Bom, quero muito agradecer a presença de todos vocês, todos. E agradecer muito ao Firmo, agradecer a Janaína e agradecer de novo a todos, né, envolvidos na exposição mais uma vez. Né, e muito obrigado. Então, todos convidados para que a gente daqui a 15, 20 minutos se reúna na exposição novamente. Vamos começar no andar de cima, né, a exposição se distribui nos dois andares, mas começamos ali junto à Pixinguinha, junto... a todos os demais aqui representados. Bom, muito obrigado a todos.